Gravando! Alô, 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 galera de peão, alô, galera de cowboy. Pode ir? Muito bem, meus amigos, hoje a gente vai falar sobre coisa boa. A gente vai falar sobre A câmera digital mais vendida do Brasil. Doce, sobre goiabada, sobre refrigerante. Se tem uma coisa que eu gosto nessa vida, A reforma da Previdência. né? Se tem uma droga que eu me viciei mais do que qualquer cracudo. É um refrigerante, coisa boa, coisa alegre. Um grande beijo para os amigos da Coca-Cola. É isso aí, grande empresa. Isso é, são praticamente semideuses aqui, inventaram o néctar, né? Néctar, para quem não sabe, era bebida tomada no Olimpo, né? Néctar era o líquido que os deuses bebiam e ambrosia é o alimento dos deuses. O mesmo nome daquele doce lá, ambrosia. Muito bem. Mas antes de falar sobre isso, nós vamos falar sobre você se inscrever no canal. Né? Clicar no sininho para receber as notificações e deixar aquele joinha maroto. Por que você vai deixar aquele joinha maroto? Porque você tá tipo assim, ó, assistindo assim, ó. Ah, gostei desse vídeo. Você tá assim, na frente da sua tela. Você é retardado, meu. Já queimou todo o seu cérebro essa droga. Entendeu? É tipo isso. Muito bem. STJ, o Superior Tribunal de Justiça, uma corte superior que é responsável por julgar a legalidade de processos. Então, você teve um processo lá na primeira instância, você perdeu, aí você recorreu para a segunda instância, você perdeu de novo, vixe Maria, aí você fala: Eu só me fodo nessa merda. pô, mas eu só perdi porque o juiz da primeira instância cometeu uma ilegalidade contra mim. Aí você faz o quê? Ih, mas que coisa É, desagradável. agora um. Recorre contra. Recorre contra, não. Recorre ao Superior Tribunal de Justiça, que é diferente de você recorrer ao Supremo Tribunal Federal. Porque o Supremo Tribunal Federal, você diz: olha, eu fui prejudicado por uma inconstitucionalidade no meu processo. Aí você, agora, por uma ilegalidade, é no STJ. Muito bem. O STJ fez uma licitação de R$ 459 mil para comprar biscoito, doce de leite e refrigerante. Primeira coisa que já tá errada, que já começa errada, que é uma manchete do Globo. Então, já falou biscoito, já tá errado, é bolacha. As crianças comiam bolacha seca. Então, faz uma licitação de R$ 459 mil para comprar bolacha, doce de leite e refrigerante. Também tô cagado de fome. Vamos lá. Leite condensado, chocolate granulado, gelatina, iogurte, doce de leite, goiabada, doces, doces, doces. Pêssego em calda, queijo. 16 tipos de bolacha. Fazendo uma correção aqui à matéria do Globo. Parece mais a lista de compras que o seu filho sugere. Cala a boca, vai tomar no c... Mas é apenas parte dos itens da licitação aberta pelo STJ no valor de 460 mil. Pregão foi aberto no dia 24, mas o nome da empresa vencedora ainda não foi divulgado, né? Hoje, nem todos os ministros e servidores comparecem ao tribunal, porque a gente está numa pandemia, então eles estão trabalhando virtualmente. Porém, né, esses alimentos, né, estarão lá para atender, aspas, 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 atender aos senhores ministros e magistrados convocados, presidência, corte especial e apoio mediante o fornecimento de lanches durante sua permanência no Superior Tribunal de Justiça. Veja só. Para senhores ministros e magistrados, presidência, corte especial e apoio. Não é nem assim. Uma coisa seria, eu até entenderia ter uma licitação com gêneros alimentícios para que o Superior Tribunal de Justiça recebesse visitas institucionais. Então, pô, vem um presidente de uma Suprema Corte americana, europeia, né, de um outro país, né, aqui da América Latina, visitar o STJ, ter uma refeição para servir, eu acho ok, né, normal, ter uma boa refeição, não precisa também ser, né, nada estrondoso, mas ter uma boa refeição para servir, um parlamento fazer essa licitação, o presidente da República fazer essa licitação para receber alguém, né, e tal, beleza, é uma coisa que dá para entender, ok, né, toda a democracia do mundo, tal, recebe, né, e serve comida, é de bom tom, né, para os seus visitantes. Agora, para os juízes, para os ministros da STJ, o cara já tá ganhando ali, né, 40 pau, assim, o piso, né, o piso que deveria ser teto constitucional, mas é piso, mas e aí vem auxílio aqui, ali, pá, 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 piso, já dá seus 100 pau. Ganha 100 pau por mês.
e ainda vai fazer uma licitação para um dos mais cobiçados, é o biscoito casadinho recheado com goiabada. 144 quilos de biscoito. Eu adoro goiabada, biscoito com goiabada, doce com goiabada. 144 quilos, mas tem mais para mais gostos. Para você que tem um paladar refinado, né, um ministro, né, do STJ tem um paladar refinado. Tem chocolate, queijo, maçã com canela, aveia com mel, coco, maisena. Uma bolacha de maisena, eu gosto de uma bolacha de maisena. Porém, veja só, nós temos também alimentos para aqueles ministros mais humildes. Também estaremos adquirindo bolachas de água e sal para os ministros. Bolacha de água e sal, Danilo Gerber. De vez em quando é bom comer uma bolachinha de água e sal, né? Passar uma manteiguinha, negócio agradável, né? Uma bolacha seca. O Gilmar Tato desaprova essa licitação. Você toca, meu filho. Olha, vamos indicar o Gilmar Tato para o STJ que vai acabar com essa bolacha seca no STJ. E mais do que isso, né, também vai ter 1.833 litros de refrigerante. Porra! Tudo isso? Com variedade de marcas e sabores. Mas, meu amigo, é um caminhão pipa de Coca-Cola que os caras estão comprando. Meu Deus, isso aqui, olha só. Olha aqui, assim, eu bebo ali uns 4, 5 litros por dia de refrigerante. Mas 1.833, ah, meu amigo. E eu tô falando tudo isso por quê? Pra escrachar o Superior Tribunal de Justiça? Não é por causa disso. É porque eu tenho uma proposta, esse vídeo é um vídeo propositivo. Eu tenho, né, algo para melhorar a sua vida nesse sentido, para que você vai parar de pagar a licitação do STJ? Não, mas você pode parar de pagar super salário do STJ e benefícios da Câmara dos Deputados e do Senado. Com o quê? Com a emenda antiprivilégio, que é a emenda que eu apresentei, a reforma administrativa do governo, que não mexe com nenhum privilégio. E aí eu decidi colocar todos. Afinal de contas, é uma reforma administrativa. Numa reforma administrativa, num país, né, em que o servidor público de Brasília ganha 30 vezes mais do que um trabalhador da iniciativa privada, você precisa mexer, né, em privilégio, em auxílio moradia, né, em auxílio livro, auxílio notebook, né, que aqui na Câmara é só o moradia e o mudança, né? O mudança é o quê? Você ganha um salário a mais, né? 30 mil reais na entrada, 30 mil reais na saída. Mesmo que se você for de Brasília e não precisar fazer mudança, e mesmo se você for reeleito e não precisar fazer mudança, tem o auxílio mudança, né? E o auxílio moradia aí, que eu acho que é 4.500, não sei quanto é que eu não recebo e não uso apartamento funcional. E o auxílio mudança também, não recebi, abri mão de tudo. Você já sabe que eu já abri mão de tudo, não preciso ficar repetindo isso aqui. Minha obrigação. E o seguinte, mas, né, só eu. Quer dizer, só eu e mais alguns, poucos, contar nos dedos das mãos, abriram mão. Agora, para fazer com que todos tenham de abrir mão, precisamos aprovar a emenda de privilégio. Mais do que isso, para você não ser obrigado a pagar férias de 60 dias ou venda de férias, que é o que o Judiciário e o Ministério Público faz, vende férias. Então, o cara tem direito a férias de 60 dias, vende 45 dias de férias e aí saca no mês 200 pau. Tá bom para você? Vamos acabar com isso, e vamos acabar com isso como? Cobrando o deputado do seu estado assinar a emenda antiprivilégio. Nós já temos 130 assinaturas. O grosso do trabalho a gente já fez. Agora, eu sou só um. Sozinho, no escuro, triste. E preciso da sua ajuda para fazer isso mudar. Então, nos ajude. Você tem que me ajudar a te ajudar. Temos um site para facilitar o seu trabalho, para você saber qual deputado assinou, qual deputado não assinou. É o mbl.org.br/antiprivilégio. mbl.org.br/antiprivilégio. Vai lá e nos ajude. Se ajude. Estamos fazendo isso por todos nós.